Hey guys, what's up? Aqui é Ronero, Marcelo da English Experience. E agora iniciamos a nossa quarta aula de um total de 10 da websérie Meu Novo Mindset, que eu estou trazendo aqui no canal para te ajudar finalmente a alcançar e desenvolver a sua nova versão. Uma versão muito mais empoderada, focada, segura, determinada. Enfim, qualquer sentimento positivo que seja importante para você. E tudo isso associado ao inglês ou em alguma outra área da sua vida que você precisar. E pessoal, essa talvez seja uma das aulas mais importantes da nossa websérie, porque nela eu vou falar sobre autossabotagem. E é incrível como isso é poderoso em nossa vida, extremamente perigoso, porque muitas vezes nem sequer percebemos que estamos nos sabotando. E eu vou ser bem sincero, muita gente se engana achando que não comete a autossabotagem. Isso porque ela é muito bem camuflada, muito bem disfarçada e vem escondida com intenções positivas, boas ideias. Tudo isso para você ficar na sua zona de conforto, não buscar coisas novas e uma série de outras intenções aí só para poder dar uma enganada na gente. Olha, então assista com bastante atenção toda a aula de hoje e, por favor, galera, faça os exercícios que eu vou ensinar aqui, porque parte da mudança da autossabotagem passa primeiro em você identificá-la, torná-la consciente. Uma coisa que eu sempre falo é que você só muda aquilo que sabe que tem que mudar. Se você não sabe, como é que você vai mudar? Então não só assista essa aula, dê pausa, faça as reflexões, anote e faça os exercícios. Ah, e se você não viu as aulas anteriores, eu sugiro que as assista, uma vez que essa websérie é uma sequência de conteúdos que conversam entre si e um vai complementar o outro. E também para você poder entender por que raios eu trago aqui no canal de inglês conteúdos que parece que não estão relacionados a inglês, mas só parece mesmo, tá? O link das primeiras aulas se encontram na descrição deste vídeo. Ah, e claro, não poderia faltar, né? Se você não está inscrito no canal, já se inscreva no canal, ative o sininho, deixe o joinha aí no vídeo, porque assim você vai garantir que você não vai perder nenhum vídeo, nenhuma dica, nenhum tutorial, nenhuma aula que eu trouxe aqui para você de forma exclusiva no canal. E se você também está curtindo esses conteúdos que eu estou trazendo, não só de inglês, de aulas de inglês e também essas outras aulas, e você acha que alguém pode se beneficiar, principalmente dessa aula de hoje aqui, já pega esse link aqui, compartilha aí, tem um botãozinho de compartilhar embaixo do vídeo. Pega o link e manda lá para aquela pessoa especial, para aquele grupo do WhatsApp especial. Talvez essas pessoas também podem ser beneficiadas. Autossabotagem é o nome que damos para um conjunto de pensamentos, sentimentos e até ações que fazemos de maneira inconsciente e que resultam em algo negativo para nós mesmos. Geralmente, o contrário daquilo que a gente queria. Então, assim, antes de mais nada, é importante que você entenda que a autossabotagem é algo natural do ser humano. Poderíamos dizer até que é uma forma instintiva, sabe? Algo inconsciente para nos proteger. Algo completamente inconsciente. O objetivo da autossabotagem é legítimo e tem a ver com a nossa vontade natural de fazer as coisas da melhor maneira possível. Porém, na maioria das vezes, esse nosso cuidado é excessivo e desnecessário. Existem diversas formas de nos autossabotarmos e cada pessoa vai ter uma especificidade na maneira que pensa, sente ou age em relação à sua autossabotagem. Ela é bem subjetiva, sabe? Cada um vai se sabotar de uma forminha especial. Porém, existem alguns sintomas de uma pessoa que está se sabotando. Entre eles, nós temos, por exemplo, desistir de algo antes mesmo de começar. Por exemplo, criar diversos impedimentos para uma simples caminhada diária. Um outro ato é criar situações extremamente difíceis e falhar. Por exemplo, colocar a meta de ler 10 livros em um mês. Um outro ato é sentir que não está preparado ou não é bom o suficiente. Por exemplo, eu preciso de um curso caro, um curso muito difícil de fazer antes de iniciar esse projeto aqui, por exemplo. Existem ainda sintomas mais graves que podem vir da autossabotagem, como, por exemplo, comer ou beber compulsivamente, utilizar drogas lícitas ou ilícitas, sabe? Aquela cervejinha, aquela cachaçinha e até mesmo a automutilação. Vou te dar algumas dicas simples, mas que serão extremamente eficientes para você começar a acabar com a autossabotagem. Pode eliminar isso da sua vida, isso não vai te pertencer mais. Olha, os autossabotadores adoram planejamento. Isso porque eles encontram diversas barreiras para iniciar os seus projetos. Por isso, a minha primeira dica é: comece em vez de ficar lá só planejando. Se você quer começar alguma coisa, faça. Apenas isso, comece. Não perca tempo com milhares de planos e detalhes. Você vai ver que depois de começar a fazer, vai ser muito mais fácil ajustar e melhorar a sua atividade. Não desmarque compromissos. Esse comportamento é outro clássico da autossabotagem. Desmarcar ou não ir em compromisso, sejam aulas, reuniões, entrevistas, palestras,
ou até sair com os amigos. Esse comportamento é geralmente associado ao autocuidado. A pessoa diz para ela mesma que não está bem o suficiente para ir naquele lugar, naquele dia. Porém, na grande maioria das vezes, isso é uma autossabotagem. Então, a não ser que você realmente não possa, vá nos compromissos que você marcou. Cumpra com a sua palavra. Algumas pessoas vão colocar para si mesmas tarefas realmente impossíveis, servindo apenas para causar angústia e frustração. No extremo oposto, existem pessoas que não se fazem cobranças, não colocam metas nem prazos. Esse comportamento também é uma autossabotagem, pois faz com que a pessoa sinta que nunca consegue nada na vida. Metas ou tarefas têm tudo a ver com ponto de referência. Elas são aqueles pontos que desejamos atingir e servem como até um impulsionador. Você alcançou uma meta pequenininha, aquilo te dá um ânimo maior. Se você não chegou ao ponto planejado, tá tudo bem, pessoal. Da próxima vez, você vai conseguir planejar melhor e chegar mais perto do seu objetivo. Você também já deve ter acordado algum dia e por alguma razão pensado: nossa, esse dia vai ser ruim. Às vezes esse dia ruim vira uma semana ruim, depois um mês ruim, depois um ano ruim. Quando nós temos esse tipo de pensamento, nós nos fechamos para o mundo e não deixamos que nada novo nos surpreenda. Então é mais ou menos como você colocar uma lente nos seus olhos e só enxergar coisas ruins e negativas. E aí nós nos convencemos de que a partir daquele momento, tudo que vier vai ser ruim. Por isso, quando o pensamento do dia ruim vier, tente encontrar o que dentro de você está fazendo você desconfortável. Provavelmente é isso que está realmente ruim, então você precisa se conhecer mais, conversar mais com seus sentimentos. Errar faz parte da nossa experiência de vida. Na verdade, é uma das melhores formas que temos de aprender. Infelizmente, né? Errando que a gente aprende. Então, não se preocupe tanto se as coisas não saírem do jeito que você planejou ou até mesmo que você não tenha conseguido fazer algo. Claro que em algumas situações o erro pode sim ser perigoso. Como, por exemplo, um médico realizando uma operação crítica. Mas agora pensa um pouquinho, será que os momentos da sua vida que você teve medo de errar tinha riscos comparáveis ao desse médico? Um outro ponto, pessoal, é falar o que você está sentindo. Essa dica pode até parecer estranha junto às outras dicas até aqui, mas guardar sentimentos é uma enorme fonte de autossabotagem. No momento que deixamos de falar uma coisa só para não magoar alguém ou para evitar um conflito, aquele sentimento vira um peso que apenas nós carregamos. Por isso, é muito importante você deixar claro e falar para as pessoas ao seu redor o que você pensa e sente. Lógico, né, gente? Sem agressividade, sem ignorância, simplesmente expor seus pensamentos de uma forma branda, uma forma tranquila. E para finalizarmos, bora para aquele momento que vocês tanto adoram, hein? Partir para aquela hipnose profunda para mudar profundamente a sua mente inconsciente. Então assim, primeiro eu preciso que você encontre uma situação que você costuma se sabotar. Pode ser uma dieta que você sempre se sabota, o seu estudo de inglês que você sempre fala que não tem tempo, que não tem mais idade para aprender, ou pode ser aquele exercício físico que você quer começar, mas também sempre encontra uma desculpa. Nesse momento eu preciso que você foque em apenas uma situação. Se você quiser, você pode ouvir o áudio que daqui a pouco você vai começar a escutar aqui, o áudio hipnótico, outras vezes. E aí cada vez que você ouvir o áudio, você ouve com uma situação diferente de autossabotagem. E aí, escolheu a situação? Se não escolheu, dá pausa, pensa um pouquinho e escolhe essa situação. Então agora, que eu espero que você tenha encontrado a situação, você precisa responder as seguintes perguntas. Se possível, anote as respostas. Qual a situação escolhida para trabalhar nessa hipnose? O que você ganha quando você se sabota nessa situação? O que vem de bom para você? O que você perde quando você se sabota nessa situação? Qual sentimento ou comportamento você precisaria ter dentro de si para conseguir vencer essa autossabotagem de uma vez por todas? Imagine a sua melhor versão. Essa versão teria qual sentimento dentro dela para vencer essa sabotagem? Como será a sua vida quando você finalmente vencer essa autossabotagem? Vencer essa autossabotagem depende exclusivamente de quem, meus amigos? Você realmente quer deixar essa autossabotagem para trás e ficar apenas com a sua intenção positiva e finalmente alcançar os seus objetivos? Então é isso, pessoal. Agora que você respondeu essas perguntas, a gente pode partir para o áudio hipnótico. Mas antes de ouvir este áudio hipnose, que vai te ajudar a eliminar essa autossabotagem da sua vida, eu preciso te dizer que se você está gostando dessa websérie e gostaria de aprender inglês de um modo bem diferente, usando tudo isso que eu estou trazendo aqui, recheado de técnicas de PNL, hipnose, coaching, exercícios de neuroaprendizagem, então a sua oportunidade chegou. Eu tenho um curso aqui de imersão, 6 meses focados em desenvolver o seu inglês e desbloquear a sua mente para você aprender muito mais rápido e finalmente chegar na tão sonhada
fluência, de modo simples, rápido e fácil, sem ficar quebrando a cabeça. Ficou interessado? Então faz o seguinte, aqui na descrição desse vídeo tem um link que te direciona para o meu site, e lá vai ter todas as informações sobre o curso. O melhor, sabe o que é? Ele vai estar com 80% de desconto pelo fato de você estar me acompanhando aqui no YouTube e acompanhando essa websérie. Então não dá mole não, confere lá e aproveita essa oportunidade. E bora então ao que nos interessa. Vá para um lugar calmo, silencioso, pega fone de ouvido e simplesmente escute este áudio hipnótico de forma calma, em paz, tranquila e focada. E depois coloca nos comentários aqui o que você achou disso tudo. Tome algumas respirações agradáveis, confortáveis. Isso mesmo. Enquanto você inspira e expira, você pode inspirar tranquilidade. E ao expirar, você pode expirar tensão. Inspire tranquilidade e expire tensão. Muito bem, isso mesmo. E você pode usar esse mantra em qualquer momento que precisar para apoiar você, no sentido de se lembrar, de não se esquecer de se lembrar, que em qualquer momento no tempo, não importa o que esteja acontecendo ao seu redor, você sempre pode inspirar tranquilidade e expirar atenção. Expirar tensão. Isso mesmo. E na medida em que você aprofunda mais no transe, aprofundando, muito bem, você realmente pode desfrutar de trilhar o caminho que eu chamo de o caminho para o meio de lugar nenhum. Talvez você tenha um nome diferente para isso. E saiba que você pode mudar minhas palavras conforme você precisar, para melhor fazer o trabalho que você precisa fazer hoje. E assim também, você pode levar minha voz com você, enquanto pode aprofundar. Aprofundar no transe hoje, tão profundamente quanto você precisar aprofundar para fazer o trabalho que você precisa fazer hoje. Aprofundando, na medida em que você segue passo a passo a passo, muito bem, passo a passo a passo, descendo, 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 aprofundando, sinta-se aprofundando ainda mais no transe, aprofundando, muito, muito bem. Você pode ficar curioso sobre quão profundamente você entrará em transe, e você pode entrar tão profundamente em transe hoje quanto precisar entrar para fazer o trabalho que nós precisamos fazer. Isso mesmo, mais e mais profundamente. Isso mesmo, muito bem. Tome mais uma respiração profunda e solte lentamente pela boca. Agora você pode se imaginar, visualizar, perceber e sentir caminhando por uma estrada, uma daquelas estradas como estradas de filmes, de séries e novelas, uma estrada de chão, uma estrada cercada por árvores bem altas, e você está aí, caminhando por essa estrada, sentindo seus pés em contato com a terra, uma temperatura gentilmente agradável. Isso mesmo, muito bem. Você pode visualizar um céu lindo, azulzinho. Você consegue até sentir o vento soprando seus cabelos, ouvir o canto dos pássaros, sentir o aroma agradável de perfumadas flores ao lado da estrada. Você consegue até ouvir o som do riacho desaguando ao lado. E tudo isso te traz paz. Paz, muita paz. E quanto mais você caminha por essa linda estrada, mais paz você se sente.
E quanto mais em paz você se sente, mais profundamente você vai. Isso mesmo, muito bem. Tome mais uma respiração profunda e solte lentamente pela boca, caminhando, caminhando, se sentindo cada vez mais em paz. Isso. E você pode se lembrar, de não se esquecer de se lembrar que você pode mudar a minha palavra ou palavras de um modo que faça mais sentido para você. E você continua caminhando por essa estrada, no meio do meio, no meio de lugar nenhum. Isso mesmo, muito bem. E lá na frente, você percebe que essa estrada te leva a uma linda casa. Uma dessas casas grandes, bonitas e antigas. Você vai caminhando em direção a essa casa. E você percebe que ao lado dessa casa existe um jardim. Isso. Um jardim que outrora foi muito lindo. Um jardim que você percebe os resquícios de lindas plantas e flores, mas que por algum motivo ele já não é mais tão bonito. Ervas daninhas, lixo, mato se misturam agora com aquelas lindas flores que uma vez já foi. Isso mesmo, muito bem. Esse jardim representa o que você pensa, o que você fala e o que você sente sobre essa situação que você decidiu trabalhar na técnica de hoje. Todas as coisas ruins e negativas estão aí representadas por esses matos, ervas daninhas e lixo. Assim como essas flores que outrora foram tão lindas, representam o seu sonho, o seu objetivo, aquilo que você quer alcançar. Mas por algum motivo, pela autossabotagem, pelas suas crenças limitantes, você não consegue deixar florescer o seu jardim. Essas ervas daninhas, matos e lixos atrapalham o florescer, o crescer, a beleza e magnitude desse jardim. Mas você pode se lembrar, de não se esquecer de se lembrar que você está aí, no agora, neste momento, para limpar e organizar o seu jardim, o jardim dos seus sonhos e objetivos. E na medida em que você começar a limpar o seu jardim, tirar os matos, ervas daninhas e lixos, você vai perceber que os seus objetivos e sonhos se tornam cada vez mais realizáveis. Você fica cada vez mais próximo de transformar esses sonhos e objetivos em realidade. Isso mesmo, muito bem. E logo, logo, você vai começar a limpar o seu jardim, tirando tudo isso que te atrapalha de alcançar os seus objetivos, tudo que te atrapalha de alcançar os seus sonhos, transformá-los em realidade. Isso mesmo, muito bem. Eu vou passar o próximo 1 minuto do tempo do relógio enquanto você limpa o seu jardim, tira tudo aquilo que não pertence a ele. E você agora vai começar a cuidar do seu jardim, regar as suas plantas, tirar as folhas velhas que já não servem mais. E na medida que você fizer tudo isso, novos comportamentos, crenças e valores começarão a ser implantados dentro de você. E sem perceber que você percebe como você percebe, novos comportamentos e atitudes estarão presentes dentro de você. Isso mesmo, muito bem. E por 1 minuto do tempo do relógio, que equivale a horas da mente inconsciente, ficarei em silêncio enquanto você cuida do seu jardim. Isso mesmo, muito bem. Agradeça sua mente inconsciente,
se sinta grato e merecedor dessas mudanças. Observe se você ainda precisa fazer algum ajuste no seu jardim, retirar alguma coisa que não te agrada, ou mesmo plantar uma nova flor, uma nova árvore, uma nova planta no seu jardim, para deixá-lo ainda mais lindo e belo, como você sempre sonhou. Isso mesmo, muito bem. Qualquer mudança que você ainda precise fazer, faça enquanto eu continuo falando com você. Isso mesmo, muito bem. Tome uma respiração profunda. E eu vou contando de 1 a 5. E a cada número que eu conto, você vai voltando para cá, no aqui, no agora, neste momento. Aí onde você está. Isso mesmo, muito bem. Se sentindo cada vez mais grato e merecedor da mudança que está acontecendo aí dentro de você. 1, voltando. 2, você pode se lembrar de não se esquecer de se lembrar de beber bastante água, porque à medida que você bebe água, todos esses elementos que não pertenciam ao seu jardim vão sendo eliminados. 3, a meio caminho entre aqui, lá e lá e aqui, e você é suficiente sendo você mesmo. 4, e quando eu falar o último número, você vai estar completamente desperto e acordado, se sentindo bem e pronto para o resto do dia. 5, acorde.